Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa frase: confia em mim. Então, ultimamente temos experimentado tantos momentos de incerteza que nos amedrontam. Por todos os lados vemos agitações, incompreensões e conflitos que geram um cenário complicado para a manutenção do nosso equilíbrio mental e espiritual. Todos os dias somos envolvidos por notícias impactantes e somos forçados a encarar provas que ainda não sabemos como resolver, como também fatos inesperados que tanto desagrado produzem à nossa saúde emocional. Quem de nós já não se sentiu desse jeito, dessa maneira? Ansioso para que tudo pudesse ser resolvido rapidamente e de forma sempre satisfatória aos nossos anseios. Mas muitas vezes nossos esforços parecem em vão e tudo se torna mais complexo. É nesse momento de desilusão e cansaço que devemos resistir à vontade de desistir. Afinal, não importa as adversidades, jamais haveremos de caminhar sozinhos. É preciso manter a perseverança no orai e vigiai. Só assim se vence uma batalha. E lembremos que o nosso general é Jesus. Jesus, Salvador das almas, mergulhada no desespero. Rabi da Galileia, que com a sua infinita sabedoria continua nos acolhendo espiritualmente e dizendo: tudo passa. E passa sim, porque o amor de Jesus é um antídoto contra todo e qualquer mal. Mesmo quando nós não enxergamos a solução, ou nos sentimos sem ânimo, reajamos o pessimismo. Se não conseguirmos com que o nosso coração se alie à prece, então pensemos em Jesus. A esperança ressurgirá. O amor é a maior força transformadora da vida. E o amor é Jesus. Não nos esqueçamos disso. Segue-me, nos diz o divino amigo da Galileia, Jesus. Que possamos refletir sobre isso e nos lembrarmos sempre que são nesses momentos de provações que estamos mais amparados pelo amor de Jesus. Gratidão a todos, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Amo vocês, fiquem com Deus.